Depois de muito tempo, estou aqui na casa do menino enforcado. Se liga nessa cena, mano. Olha que casa bizarra, velho. E seguinte, pessoal. Aqui nessa casa, pra quem não sabe a história dessa daqui, pra quem acompanha o canal já sabe que local que é esse. Mas pra quem não sabe, aqui nessa casa morava um casal. E eles tinham um filho pequeno. E eles trabalhavam. E o que que acontece? O pai desse menino, ele tinha um irmão. E esse irmão morava em outra cidade e as coisas estavam dando muito errado para ele. Ele não conseguia serviço, não conseguia se manter porque não tinha dinheiro. E o que acontece? Esse rapaz pegou e trouxe o irmão dele para vir morar junto com ele, a esposa dele e o filho dele. Aí ele e a mulher trabalhavam e o rapaz pegava e cuidava do filho deles. Ele gostava muito do menino, cuidava do menino. E teve um certo dia que eles pegou. Cara, será que isso aqui é da mulher, mano? Isso é de mulher, né, velho? É. Será que é da mãe do menino? Será, velho? É, mano, bem antigo, é antigo, sapato. Hein? É antigo. E o que acontece? Teve um certo dia que eles pegou o casal e foi no mercado e deixou. Estou? Fez barulho ali? Fez barulho, mano. O que acontece? Eles deixou o menino com o tio, cuidando, que nem sempre fazia. Quando ele chegou do mercado, eles pararam o carro, provavelmente por aqui onde está o carro, e olharam para lá e viram o filho pendurado pela corda, enforcado. Eles ficaram desesperados, entraram dentro da casa, encontraram o tio morto no sofá. Ele matou o sobrinho e se matou dentro da casa. Mano, imagina, cara. Os pais chegarem e ver o filho pendurado, mano. Isso é louco, cara, velho. Que tristeza, hein, velho. E a casa, eu já vim aqui, pessoal, fazer investigação. E tem uma entidade maligna nessa casa. Que pelas investigações que eu fiz, essa entidade fez o tio fazer isso com o menino e com ele mesmo. Então bora fazer uma exploração aqui. Porque a gente vai estar voltando pra fazer uma investigação. Porque teve bastante gente que pediu pra mim. Tiago, volta lá naquela casa. Então estou aqui. Então já vai descendo o dedo no like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E bora ver como que tá essa casa. Ué, que casa bizarra, né, mano? Olha aí. Cara, sinistra. Olha esse cenário, que coisa assustadora, mano. Você é louco, mano. E a casa tá caindo, né, velho? Tá. Olha esse guarda-chuva pendurado, mano. Olha ali, ó, o caibro ali tá todo podre, o pé dele já. Aonde? Ali, ó. Tá mesmo? Cuidado, hein, mano. Ó, tá pra cair, velho. Licença. Licença. Mano. E foi nesse sofá aqui, ó, que o tio se matou, mano. Caraca, velho. Olha aqui, Welton. Sandália, mano. Isso aqui é... Isso aqui era da mulher, mano. Uia, fiz um prego aqui. Cheio de prego. Foi bem aqui, ó. Foi nesse sofá? Foi nesse sofá. Dá uma olhada ali primeiro. Aqui devia ser um quarto, né, Thiago? Porque as paredes já tá tudo... Sim, provavelmente aqui era um quarto. Aqui devia ser a sala. Olha os morcegos ali, mano, pendurado. Aqui era outro quarto e ali mais um quarto, cara. Uma casa grande, né, velho? Era grande. Mano, escuta. Tá escutando? Será que é abelha ou é rio? Um chiado, né? É, dá pra você escutar? Aham. Cuidado, mas se for abelha. Se for abelha, tá no forro. É abelha, Thiago. Mano do céu! O quê? Não é nem abelha, é aqueles cavalos. Marimbondo? Nossa, mano, ele tá ali, ó. Tenta filmar só dali pra ver. Ele tá ali, ó. Naquela parte do forro ali, ó, em cima. Viado do tem céu! Bastante? Nossa, mano, olha ali. Caraca! Tenta puxar um zoom. É abelha, Thiago. É abelha?
É a abelha Europa. Cara, sai daqui. É, não é? Atacar isso aí mata, viado. Mano, eu falei pra você que tá me escutando ali, velho. Olha lá, é abelha mesmo? É abelha. É abelha Europa. Olha aqui, mano. Galera, vocês sabem, eu tenho alergia, mano. Se for picar aquilo ali, mano, nossa senhora. Mano, não é COVID. Mata, cara, que ele picar na garganta, tranca a garganta. Pode vir um capeta na minha frente. Aí, abelha. Ixi, marimbondo aqui também, velho. Ixi, tá foda, hein? Pô, filma aquele. Bora, né? Aquele banheiro lá. O armarinho. Nada atrás da porta. Ué. Oi. Mano, olha isso aqui, velho. Tá caindo tudo, velho. Filma daqui pra ver, olha ali. Esse fogo tá segurando, tá sendo segurado pela porta. Verdade, ó. Se a porta cair... Olha, tá até presa. Se a porta cair, mano, não faz isso não, porque deve tá cheio de abelha ainda. Tô escutando barulho pra cá também. Tá, aham. Cheio de abelha. E, pessoal, foi ali, ó. Olha lá a corda lá que o menino tava pendurado, velho. Lá, ó. Caraca, tem a corda ali ainda, velho. Mano, tá cheio de abelha aqui. Mano do céu. Tem abelha ali? É marimbondo que tá aí desse lado agora. Caraca. Tá vendo? Voando? Lá em cima. Tô. Ó, ali pra baixo também tem barulho de abelha. Tem barulho de abelha. Tá vendo a corda aí? Aham. Olha isso. Era essa corda mesmo, Thiago? Nessa corda aí, ó. O moleque tava pendurado aí. Aqui devia ser tipo a varanda da... A varanda. Os pais chegou, né, de lá e viu o menino pendurado, rapaz. Pelo pescoço. Tem outro cômodo aqui, ué. Tem outro. Nossa, velho, que mano, tristeza. Imagina o desespero dos pais aí. Mano, perdi até a graça de estar gravando aqui por causa dessas abelhas, mano. Sério. Cuidado. Aqui devia ser o... Ó uma luva aqui, Thiago. Eu queria entrar até dentro desse forro aí pra dar uma olhada, mas agora... Lascou. Será que era o dia ser do pai trabalhar? Pode ser. Olha o negócio de abelha aí, ó. Favo. É. Ó, filma lá, tem um banheiro ali, ué. Mano, eu tenho medo de abelha que você não tem noção. Caraca, tinha um banheiro dentro da casa, né? E tem outro aqui, né? Véio. Ó, oh, é mais baixo ali, ó, onde tomar banho. É baixo, né? Então, provavelmente o tio ficava, ficava nesse banheiro. Entendi. Banheiro baixinho, ó. Bem baixo. Sinistro esse banheirinho aqui, hein, velho. Aqui tem outro cômodo, vamos ver ali. Aqui, pelo que eu vi ali, Thiago, aqui devia ser a cozinha, não devia? Tipo uma cozinha aqui fora? Um fogãozinho, devia ser tipo uma cozinha aqui fora, né? Vamos ver. Ó, o armário. O armário. O tanque era aqui, né? O tanque. Ou poderia ser uma lavanderia, mas eu acho que tá mais parecendo como se fosse uma cozinha, velho. Eita, pega o tamanho da lagartixa ali. Entrou aqui dentro. Nossa, sai daí, Wely. O quê? O quê? Você pôs a mão no cacho de abelha. Você não viu? Não. Rapaz, olha lá pra você ver. Sério? Nossa, enorme. Você não viu? Tá no armário? Na hora que você abriu a porta ali, rapaz. Olha lá. Vai rapidinho. Deixa, agora eu vou pegar com o pau aqui, ó. Ah, mas toma cuidado, elas voam, hein, velho. Mas tem abelha? Tem, ué. Você pôs a mão nelas? Sério? Eita, pega! Você não viu? É marimbondo, velho. Deixa eu tentar parar essa porta aqui. Cuidado, mano. Tô querendo dar um zoom aqui, tá vindo. Com a mão só não vou conseguir dar o zoom. Não, sai fora, viado. Peraí, deixa eu tentar escorar esse pau aqui. Ai, não dá. Deixa, vai bater, eles vão ficar bravos. Galera, é muito grande. Ai, já veio um aqui do meu lado. Olha o tamanho do ninho. Sai fora daqui. Tô fora, vi. É aqui os marimbondão preto, velho. Lembra que aquela vez me picou uma vez? Maraca? É, eu tô fora. Vamos sair dessa casa aqui, mano. Cara, tá cheio de abelha aqui, velho. Abelha, marimbondo. Cheio de praga. Cara do céu. Tá maluco? Oi, quase que eu peguei, quase que eu bati a mão no coisa, eu não tinha visto não. Você relou a mão, cara, eu vi. Eu não tinha visto, velho. Por isso que eu falei, corre.
Rapaz do céu! Que susto, velho. Eu achei que era cobra. A gente gritou, eu falei, é cobra. Não, mas você pôs. Rapaz, você pôs a mão naquilo ali. É que eu tava olhando pelo celular, eu tava de cima. E ele tava bem. Ele é bem por baixo da portinha. Eu acho que você filmou você colocando a mão nele ali. Olha que chega a arrepiar, mano. Caraca, você é louco, velho. Eu tenho medo disso aí que você não tem noção. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Infelizmente, essa casa aí tá desse jeito, mano. Cheio de abelha, marimbonda. Talvez a gente pode estar voltando aqui um dia para fazer uma investigação, tentar aqui de fora, tentar uma comunicação. Ou esperar um bom tempo, né, até essas abelhas saírem. Ou entrar muito, muito rápido ali para tentar se comunicar, sem ver começou a manifestação sair fora, porque se começar a manifestação, as abelhas ficam enxame, mano. É. Então, galera, vou encerrar por aqui. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.